de novo, doidinho. Últimos dias pra participar, então já joga esse vídeo nos seus stories, você vai estar concorrendo a R$1.000, galera. Resultado é dia 17 agora, da nossa Mercedinha do sonho. Lembrando que eu vou entregar em qualquer lugar do Brasil. Com suspensão lá. Olha isso aí, vai descendo até embaixo. Rodas aro 20. E pensa num carro maravilhoso. Lembrando aí, galera, que temos vários números premiados e na maior promoção, 39 centavos. Só ganha quem participa. Então, corre lá nos stores, faz sua fezinha, que eu vou entregar aí na sua casa pessoalmente pra você. Fechou, galera? Meca dos sonhos. Olha que carro maravilhoso. Olha aí. Só ganha quem participa. Então, corre nos links, faz sua fezinha, acredita, confia que essa é sua. É pra você começar o ano já com o pé direito, hoje. Tamo junto. Boa sorte pra geral. Mais um prêmio do Bocão. E quem ganhar vai ficar satisfeito, que é nova, doente, é nova. Boa sorte. Fala aí, rapaziada. Bocão já fez um 001, iniciando mais um videozinho pro canal. Rapaziada, primeira coisa aí, pedir desculpa pra vocês aí, né, ter dado afastado do canal esse ano. Não geramos muito conteúdos, foram bastante poucos. Galera, só tenho a agradecer a cada um de vocês, mas assim, eu tinha dado uma afastada que eu tava, tempo pra cá, tava meio mal, sabe? Meio pra baixo. Mas aqui não é local da gente ficar contando história triste pra vocês, né? Só história boa. Então, bola pra frente. Graças a Deus, tamo bem aí. Tem hora que é muita coisa na cabeça, galera, aí vocês endoidam, só fica de endoidar. E assim, acho que um dos últimos vídeos que eu gravei foi da rifa do Camaro, né? Da ação do Camaro. E galera, o Camaro tinha opção do Pix, 100 mil, ou o Camaro. Eu não gosto de ficar colocando a opção de Pix, que eu gosto de estar fazendo a entrega, né? Que a gente fez da pezinha aqui em cima do meu amarelo. Vai lá, pra cidade do pessoal, mostra. Mas assim, pra vocês que às vezes não acompanharam e tal, lá no meu Instagram tem a live ao vivo com o ganhador. A gente assistindo a live ao vivo no YouTube da Loteria Federal, bem na hora a gente abre a plataforma, já consulta, liga pro ganhador, ganhador compra ação minha, deu de 2022, rapaziada, vou fechar aqui, então vai estar, tô na borracharia, então notícia boa pra vocês, ganhador compra ação minha, deu de 2022, galera, e dessa vez papai do céu abençoou ele aí, entre o Camaro ou 100 mil, ele preferiu 100 mil, eu tava até fazendo as enquetes no meu Instagram, direto, tava dando 70% do pessoal queria o 100 mil do que o Camaro, eu até falei no vídeo pra vocês, que eu, lógico, claro, preferi o Camaro, vale bem mais dinheiro, mas assim, tem muita pessoa que de uma hora pra outra cai 100 mil na conta dela, ela muda a vida da pessoa, então a pessoa já, não, então vamos ver se é verdade, fiz o Pix no ao vivo no meu Instagram, então tá tudo salvo lá nos destaques, na live ao vivo no meu Instagram, se alguém quiser ir lá dar uma conferida, fechou, rapaziada? E agora nós tá fazendo uma mercedinha, nem gravei aqui pro canal pra vocês, resultado de sábado agora, dia 17/2, por 39 centavos, Mercedes, suspensão A, roda aro 20, pensa na Mercedes doida, vou deixar o link aqui na descrição do vídeo pra vocês, até sábado agora, fechou? E vamos voltar os conteúdos de caminhão aí, né, pessoal, todo mundo pede uma açãozinha de caminhão, vou fazer a ação de caminhão. Tô montando um conjunto top pra vocês aí. Tô com dois pensamentos, dois conjuntos pra fazer pra vocês. Vamos ver o que é que eu vou idear. Vai dar certo. Galera pedindo muito vídeo aí pra mim tá fazendo vídeo de eu viajando aí. Eu não aguentei não. O que traz a felicidade nos meus rostos é eu tá viajando. Tá em bocas. Galera sabe que eu gosto de endoidar, botar louco e coisa arada e ficar sem dormir, viajar e carrega e descarrega. Esse sou eu. Só tem boca não. É isso que eu amo. Então eu tava sem viajar já tinha um tempo aí, e aí vai acontecendo muita coisa, você vai ficar com a cabeça pra baixo, e essa semana eu vou dar uma viajada. Então vamos carregar em São Gotardo amanhã pra Paperbone do Ceará, vamos carregar pra Paperbone de Barbalha. A gente puxa pra duas, Paperbone de Fortaleza e Paperbone de Barbalha. Não tem pra cá, tá puxando mais pra de Barbalha. Paperbone Brasil, caixotinha cheia amanhã. É, São Gotardo a Ceará. 034 a 080 e tanto. Você tá o DDD de lá, já eu vou todos atualizados. 085. Fechou, turma? Tamo aqui na borracharia, já engatei a carreta lá no caminhão amarelo. Vou na carreta câmara fria verde. Não fica aquele conjunto que me agrada, né? Mas vamos trabalhar, vamos botar pra faturar. Esse início de ano aí foi bem ruim pra todo mundo. Até meus caminhão, deu só uma, duas viagens aí em janeiro até agora. Então, duas, três viagens, né? Estamos no final de fevereiro já. Deu três viagens com cada caminhão. Pra ajudar a pagar as prestações do caminhão, eu também tenho que rodar, né? É isso aí. Então vamos dar essa viajada. Tô aqui na borracharia, calibrando pneu, vou ali na rampa ali pra regular os freios. Vou montar uns foguinhos que o arubu do choquinho montou, tirou os foguinhos daqui, passou pra outra carreta, era só ter pedido. Bocão, paizinho, deixa eu montar uns foguinhos na quatro eixos, não. Não, ele veio cá e pegou da uma carreta, botou na outra, arubu. Você parece burro! Ai, meu Deus, é choque de trabalho. É isso aí. Amanhã tem enche, dá uma atualizada no pendrive, Rito Costa e coisarada, e Rafinho, unha pintada, botar um leno pra encher o olho de lágrima e coisarada. Ô, meu Deus!
É isso mesmo. Ai, ai, meu editor tá até bravo comigo. Tá saindo pouco vídeo. Tá bravo. O pessoal fica pedindo, coisa arada. Bora, né? Então amanhã tem. Atualizar o pendrive, encher o tanque e botar pra chupar gasolina. Tô até sem palavras, sem nem falar, não. Moção é demais. Tá ligado, né? Tá isso aí, ó. Mais uma vez, lembrando aí, se alguém quiser concorrer a Mercedinha, colocar o vídeo dela aqui pra vocês aqui, a fotinha, corre lá no link, tá na descrição do vídeo, 39 centavos, pela Loteria Federal. Você mesmo consegue conferir, galera. Você pega seu número na hora, pode guardar eles e o resultado da Loteria Federal de sábado. 5 primeiros números da primeira casa e o primeiro da de baixo. É isso aí. Bora. Acabar de calibrar esse pneu pra ele regular o trem, levar a carreta pra lavar lá no Matheus, que a carreta tá suja, só que chegou de viagem e não lavou ela não. Ô, Franguinho, guarda essa língua aí, porque não é mais flutuar, velho, pode abrir a asa. Certeza, meu. Aí, rapaziada, olha onde que eu encostei, ó, carga pesada, meu, velho. Patrocinador oficial do canal aí, ó, carga pesada e carga elétrica. Lembrando, galera, que tem vários acessórios de caminhão, deixa o arroba deles aí, envia pra todo o Brasil, qualquer tipo de acessório, rádio PX, geladeira, roda de alumínio, fica aqui em Paz de Minas, aqui é a alta elétrica deles aí, ó, que eu faço serviço. É o seguinte, galera, trouxe aqui, né, pra arrumar uma tocha, a queimada. São as tempestades que te ensinam a navegar. Ô, frase doida. E o choquinho, galera, veio cá e trabalhava nessa carreta, né? Tirou os foguinhos dessa carreta e passou pra outra. Por que que ele já não colocou um novo na outra carreta, velho? Prazeres temporários não constrói futuros que permanecem. Agora vai tirou dessa aqui, passou pra outra. Agora vai ter que colocar outros aqui. Eu vou fazer a modernagem aqui, igual os meninos nunca fez. Eu gosto de inventar moda, né? Vamos ver que não vai aprontar aí. Certo? Certo. Então tá certo. Vamos montar umas tochinhas aqui. Os meninos tinham as tochas lá no fundo ali. E a placa fica aqui. Eu quero fazer diferente. Vamos ver como é que vai ficar. Quero ver se eu coloco as tochas aqui. E chega a placa mais pra trás ainda e coloco uma chapinha aqui. Vamos ver como é que vai ficar. Acho que vai dar certo. É os guri. No verão já trincou todinho. E levar lá pro Matheus, né? Pra dar a lavada pra nós sair trincando. Olha o Chuck Norris aí, ó. Hã? Tanque de alumínio, né? Na carreta, carotinho de alumínio lá do tanques paralelo. Esse aqui é produção do tanques paralelo mesmo, galera. Vem de lá, ó. É isso aí, então. Chama na catraca. É os gurizes? É os gurizes. TR Bocão. Aonde a coisa fica séria. Ah. Botar esse Zeta aqui na minha orelha, meu filho. Que tá num Zezé, um lento. Oh, meu Deus. E chorar daqui pra cima. Chorar um óleo disso. É os guris. Ah, rapaziadinha. Bora ajeitar pra finalizar o vídeo, né? Carrão lavado aí, ó. Aqui no lavar já do Matheus. Olha os guris aí, ó. Olha os chantinários. Só dando grau. Aí, ó. Da modernagem aqui atrás. Mudei, coloquei uns foguinhos. Mas a problemática, tá ligado? Esse cara aqui é lá do Texas, ó. Você morava lá no Texas, não era? Era o Chuck Norris. Construiu um lado da metralhadora, assim, ó. Aí, ó, passando a pretita nos pneus pra nós se jogar. Fechou, turmada? Então é isso aí, acompanha os vídeos. Vamos então pra Barbalha, Ceará, Juazeiro do Norte. Não é o Juazeiro da Bahia, é o Juazeiro do Norte, é do Ceará. A gente puxava muito o Superbond de Fortaleza ou o Superbond de Barbalha. Só que a gente tá puxando mais muito Barbalha. Vamos lá pra Perbone e Barbalha. Perbone Brasil é show, meu mano. Vai balançar, cenourinha. São Gotardo vs Ceará. MG vs Ceará. 034-085. Tendência? É isso mesmo. Carrão no estilo do jovem. Jovem, com bairinho já. Eu falei pra esse sarobu aqui, que eu falei pra vocês no início do vídeo, pra guardar essa língua, que ele vai sobrevoar. É isso aí, cara. Chama. Isso aí, galera. Já dá seu like, curte, compartilha, deixa seus comentários aí. Você tava com saudade de pegar esse tapetão. Não é um conjunto, né? Que teria que pintar a carreta toda de preto ou a lateral de amarelo. Mas esse caminhão não vai ficar nessa carreta também. Daqui uns dias o cavalo verde vai voltar pra essa carreta aí. Fechou? Até o próximo vídeo. Meu Pai do Céu abençoe. E é nóis. Tamo junto. E lembrando, sábado agora, dia 17/2, link na descrição do vídeo. Mercedinha, por até 29 centavos vou colocar numa promoção pra vocês aí, ó. 29 centavos, uma promoção. Resultado de sábado agora, e lembrando que eu entrego qualquer lugar do Brasil. Eu vou chegar dessa viagem aqui e vou entregar a Mercedes pro ganhador. Vocês mesmo conseguem acompanhar. Compra seu númerozinho, você mesmo pode conferir o resultado da Loteria Federal do sábado agora. Então, boa sorte, na parte de salve, abençoa.